paradeiro já tá muito bom, né? Olá, internautas e amigos da Extreme RPG. Eu sou o JJ e hoje estou trazendo para vocês o episódio 18, né? Resgate de Ravenhorde. O resgate de Ravenhorde, aonde os nossos personagens estão chegando na câmera da chama descontrolada. Olha só, se você está acompanhando a nossa aventura de escalada da guerra, a gente está entrando já no capítulo que eles estão entrando no submundo, pelas catacumbas, ou pelo Vale dos Esqueletos, ou pela Passagem Secreta, ou por dentro do castelo. Eu fiz toda uma adaptação dessa aventura, estamos seguindo o roteiro original, mas com outros inimigos, com outros desafios, um pouco mais mortal, o nível aumentei de combate, né? Mas a gente está seguindo a trama original da história. Acompanhe a gente, deixe seu curtir, deixe seu like no nosso canal lá. E não gostou dessa aventura? Vai na Extreme, a gente tem vários mestres, várias aventuras com outros mestres, cada mesa tem um jogador diferente, e venha se divertir com a gente. Vamos direto para a aventura com os nossos jogadores de hoje! E vamos trocar a música porque a gente não tá ganhando padrinho para pagar uma edição. Boa noite, jogadores. Estão na escuta? Sim, sim, sim. Gente, eu vou pedir só uma apresentação individual de cada um. Já tô com vocês no mapa, tudo certinho. Só fale nome, a classe, a raça. Shein, pode se apresentar para nós, hein? Eu vou interpretar o Shein. Ele é um monge humano, variante. E ele é leal e neutro. E tá gripado hoje. Voltou a ficar com febre, zoadão. Você tava ruim assim, Shein. Luiz, apresente teu personagem pra nós aí, por favor. Aqui é o Luiz, um guerreiro mosqueteiro. E vamos bater nos outros. Tuxê neles, mano. O Luiz tá se mostrando um personagem violento, hein. Para, mano, aqui a gente desce a porra. Quando a gente é bulinado, a gente tem que bater nos outros, né, cara? Se apresente pra nós aí, um elfo paladino. Paradan, tá na escuta? Caiu? Ah, o elfo paladino, eu quase parei aqui, ué. Esse é um paladino, é um meio elfo, né? Meio elfo. É o seguinte, sou Baradan, meio elfo paladino. Leal, né? E bondoso. Na verdade, neutro e bondoso. Não sou tão leal por causa do meu antecedente, que ele é criminoso, né? Cara, eu tô louco pra achar um paladino caído aí pra transformar num cavaleiro do mal aí. Tô procurando cavaleiros, velho. Cuidado. Rapaz. Vamos lá. E nós temos o nosso novo personagem aí, que é o Marcelo. Se apresenta pra nós aí, né, Kron? Marcelo caiu? O microfone dele. Ele tá mutado. Mutado. Oi. Aí, se apresenta pra nós aí, já estamos direto na aventura. Nome, tua classe, teu personagem. Não, tem problema. Desculpa, né? Meu nome é Necro Paladino, juramento da traição. É um draconato. E tô perdido, cara. Na verdade, não sei nem onde eu tô, cara. Já vamos descobrir. Vamos ver agora na aventura onde é que eu vou parar. Eu só sei que fui sequestrado, mas não sei onde eu tô. E já vou direto pra aventura com os jogadores. Deixa eu abrir a tela de gravação. Perfeito. Pra variar, só o Shen Wang que tá com o avatar errado, mas vamos seguir a aventura. Jogadores, a gente tem uma aventura em off-game com vocês. Deixa eu trocar minha música aqui. E eu já tô com vocês no quadro de gravação, não sei se vocês pegaram aqui, onde vocês estavam com o protetor. Lembram vocês aí? Deixa eu aumentar o zoom aqui. Uhum. Vocês já se acharam no mapa, jogadores? Sim. Eu tô aqui, tô com o Shen, com o Luiz e com o Baradan. Isso aqui. Se acharam aí, né? Shen, uém, eu mudei aqui os dois. Beleza, então eu vou corrigir aqui o coisa. Obrigado. Desculpa, eu olho e vou falando. Jogadores, me expliquem o que aconteceu no off-game. Pra quem não sabe, até a última aventura, no episódio 17, eles enfrentaram uns Winers com uma família, com a mãe e mais filhotes. Quase morreram os personagens, né? E no final, o grupo acabou se desfazendo. Alguns foram seguir outros caminhos, alguns seguiram missões alternativas.
E esse grupo resolveu encarar o desafio de seguir em frente com a aventura, com a missão de resgatar a população em si, né? Várias pessoas que foram aprisionadas da cidade de Bandir, né? E depois disso eles encontraram um forte no alto da colina, desceram a colina e encontraram vários locais com tochas ao redor do forte, né? Se direto chegar num que tinha uma porta grande, uma porta tipo uma ponte, né? E com uma entrada, tipo várias ruínas, né? E acabaram atacando esses personagens. Eu quero que vocês me expliquem a partir daí. Baratan, Shen, Luiz, pode começar pelo Luiz, né? Que fez a ação ali no off-game. Conta pra nós um pouco, Luiz. Então, o que acontece? A gente saiu do grupo, se dissipou, a gente foi seguir direção aqui, essa torre Morra Barra Castela, sei lá o que é isso. A gente foi em direção pra resgatar quem tava preso. Aí no caminho a gente encontrou três vigias e um parecia que foi mijar, sei lá. Mijar? Aí ele foi pro mato. É, deve ter ido mijar, sei lá. Eu sei que depois disso ele foi, mano. Morreu? É, ele foi lá, né? Ele deixou ali e falou pro ele, porque tinha vergonha do menino dele. Aí ele foi e desceu. Nessa que ele desceu, foi eu e o Baradan matamos ele. Aí eu dei a volta do rio, assim, da ponte. Pegamos um outro que tava acordado e tinha mais um que tava deitado. Assim que a gente matou o que tava acordado, o que tava dormindo levantou e tentou, mas o Shen chegou, deu uns golpes de karatê nele, deitou e ficou agarrado ali. Aí a gente começou a fazer umas investigações com ele, um interrogatório e o básico. E ele falou, ficou aí, dá problema, porque eu não sou fluente, não fiz Wizard. E o Brad conversar com ele, o Shen dando apoio lá, e eu saí pra poder checar os outros corpos e traçar táticas e estratégias pra gente poder entrar, sair. Perfeito, Shen. Luiz, indo pra parte que interessa pra nós, você fez aquela ação e você comentou no último off-game ali, não consegui ler o restante, que você queria checar os corpos e eu te passei o que aconteceria. Qual é a tua ação nessa situação já? Já tô nessa rodada que você quer checar os corpos. Tá. Eu vou descer e checar os corpos pra ver o que cada um tem e pra ver se eles têm mensagens também. Faz um teste de Perception pra nós aí, por favor, e investigação. Eu peço geralmente dois testes pra, caso ele falhar num, a gente poder continuar a narração. Ok. Perception e... Cadê? Investigation. Aí um eu critei, o outro eu tirei 18. Shen, com o teu Perception 21, com o teu Perception 18, você percebe que as vestimentas dele são tipo um corcelete de couro, a espada dele não é afiada, é uma espada velha, né? O arco também do cara que vocês amarraram ali também, não, tipo, não tem nada de especial. Quando você começa a revistar com o teu 21, deixa eu ver aqui, você começa a mexer, e não encontra nada especial. Você encontrou 4 peças de ouro com o corpo, 2 peças de prata no outro, um arco longo com 10 flechas, uma espada longa enferrujada e uma machadinha bonita. A machadinha parece bem, bem cuidada, né? E uma adaga, nada de especial. E a fogueira, tinha fogueira com algum mantimento também. Tá, peraí, eu vou pegar essa adaga, a machadinha. Peraí, eu vou botar a machadinha enfeitada aqui. Perfeito. Não. 4 PO, né? Isso, e 2 peças de prata com outro. A princípio, você olhando assim, você percebe que a função desses caras era guardar aí fora. Nada muito diferente. Aham. Ele tinha uma armadura, ele tinha um blusão de couro, né? Todos eles têm corcelete de couro, nada diferente disso. Eu quero botar o colete de couro de um deles.
Pode colocar. Eles tinham alguma vestimenta fora isso? Não. Como, pelo até que você percebe, são realmente selvagens ali, de tribos. A visão que você tem, a imaginação que você pode usar é nesse ponto, assim. Nada tipo, nada feito de ferro, tudo de bronze, nada muito bem detalhado desses soldados aí. Soldados, não pode falar, né? Ok? Uhum, eu passo... vou pro esse colete de couro, tá? Perfeito, autoriza a tua ficha aí. Eu passo pro Shen, né? O Shen e o Baratan estão fazendo uma ação em conjunto, né, Baratan? Tá na escuta aí? Opa, tô sim. Você tava tentando interrogar o cara com uma palavra de comando até a última parte que eu li, desculpa, mas depois das 9 horas não, eu desligo o meu Face pra dar atenção pra vocês, né? E o Shen também fez uma ação em conjunto, que eu me lembro que ele, que o cara queria gritar, e o Shen fez, ia pedir um teste de destreza, não sei se o Shen jogou, pra segurar a goela do cara, né? Ele ia fazer um... Era um chique? Que era aquilo, Shen, que você queria fazer? Pra ele gritasse muito, apertando a traqueia dele, assim, já deve, pra ele ficar rouco, sabe? Falar bem... O Shen, que o Shen fez no meio desse off-game todo aí? Eu sei que ele amarrou um cara com uma corda, que é o cara que vocês estão interrogando aqui na câmera da gravação, o Detetor 1, né? E até aconselhou o Baratan pra usar mais palavras mais sutis, ou tentar usar um interrogatório menos agressivo, não sei. Como é que foi essa parte, Shen? Conta pra nós. Assim, ele ia sair pra averiguar o local, né, e prestar atenção no cenário, e nas entradas e nos altos das torres. Aí, mas antes ele aconselhou o Baratan a criticar os deuses desses selvagens, né, falar mal deles e desafiar eles, porque eles são... E falar e perguntar também sobre os mortos-vivos, o mestre e os rituais. Bom, se possível, claro, se possível. A parte de analisar a gente segura para o último ato, né? Mas a parte de você conversar com o Baratan, esse conselho tá valendo. Mas segura para me cobrar esse teste de... Jogou o teste no off-game lá, o Perception, ou não jogou? Jogamos agora daí. Jogou o Perception. Você jogou lá que deu. Enquanto você dá uma olhadinha lá... Eu vou pro Baratan, beleza? Daí vocês me confirmam aqui que deu lá no resultado, por favor. Ou você quer jogar de novo por mim? Não, não tem problema. Não, eu subi aqui, ó. Deu 17. Beleza, Baratan. O que, que você fez? Você fez uma magia de comando ali pra interrogar esse peãozinho aqui, né? E eu já fiz a resposta dele lá. Lembrando que ele responde em élfico, né? Cheio, você fala élfico? Não, né? Falo élfico, sim. Falo como um élfico. Gigante e dracônico. Então, quando o selvagem falar, você e o Baratan podem interpretar como se estivessem entendendo o que eu estou falando. Já o Lois, eu pediria que ele interpretasse como se ele não entendesse, não, tivesse ouvindo tipo. Destinês, força. Normal. Pra ele aprender a escrever a língua que ele tem extra na ficha. Vai, Baratan, fala pra mim a situação lá. Eu falei com ele durante aí o off-game, a gente conversou. E eu falei assim, você sabe que eu quero informações sobre o seu mestre. Então, o fale-me que eu falei pra ele já foi usando o comando. E ele começou a falar coisas sobre o mestre dele, sobre os rituais. E eu quero que ele continue falando. Então, eu vou continuar prestando atenção e deixando ele falar à vontade. O Shen tá apertando o pescoço dele um pouco pra ver se ele, a voz não sai tão alta pra não chamar tanta atenção. Então, a gente chega bem nessa parte da cena do off-game, então, a da sequência, né? Aonde você tá tentando interrogar o cara. O Lois foi encontrar os corpos e começou a analisar mais ou menos essa situação, beleza, Lois? Né? E vocês dois estão aqui. E o que eu pedi pro Shen era pra jogar Perception, mas eu pedi pra ele jogar um teste de destreza pra ver se ele conseguia. Porque o cara começou a falar pra você, né, Baratan? E começou a aumentar o tom de voz, lembra? Lembro sim. E você jogou o teste de destreza, Shen? Não. Vitrol ou acubracia? Porque se fosse Vitrol, eu tirei 9/25 aqui. Seria um teste de destreza. Se é Vitrol de destreza, pra saber se ia ser rápido pra meter a mão na traqueia dele. Cara, eu tirei 9/25. Era 10 a dificuldade. É. Na hora que você tá... Eu vou seguir a sessão assim, tá? Dessa situação. Então, quando o Shen tá fazendo ali... Ele começa a falar alto.
Mas, peraí. Ele tá ali agarrado, entre aspas. Ele, teoricamente, ele tá ali amarrado, do lado da fogueira. Tá. E ele não recebe vantagem pra esse tipo de coisa, não, o Shen? Boa, eu sei que não é um ataque. Boa. Mas, leva, pô, o cara tá parado, amarrado, entendeu? Ele vai fazer o quê? Justo, não, justo. Então, quando ele começa a gritar, ó, ainda bem que você me cobrou, obrigado. Eu vou seguindo na minha pra prejudicar o jogador. É, parabéns. Shen, quando ele começa a gritar, tu vai, segura na traqueia. Faz um teste de fortitude aí, Shen. Bem. Caraca. Ah, tem que seguir o que tá aqui, né? Você quer segurar a traqueia? Vai lá, Shen. Ele é só pra... ele já tomou um daninho em 3, não foi? É save throw. É save throw de constituição. Não, de fortitude. Save throw de fortitude. A minha ideia é saber se você consegue regular a tua força, você, né? E depois então você... é um de força. Isso, save throw de força. Desculpa, fortitude é lá da quarta, terceira. Desculpa, perdão. Save throw de ponto força. 5. E depois, isso, dependendo então do resultado, joga um D4. Isso, e cheio. Você tirou 12. Joga, é 12. Joga um D4, cheio. Eu ia pedir um D6, tá? Não, matar, mas... não tô... você foi lá, mais. Você não controlou bem a tua força e. Né, ele tá, né? Joga um D4, aí eu sei quantos pode vir até. Pior que foi, o bônus, foi com o bônus de destreza, né, velho? Não posso ignorar isso. Cheio, você conseguiu parar e te falar alto ali. Você tá engasgando ele, você tá apertando lá. E agora eu posso falar você e o Baradão da sequência do off-game aí, no on-game, oficialmente agora. Você tá segurando a garganta dele, ele tá... Ele viu bem pouco, assim. Ele viu bem pouquinho, só pra ficar rouco. Falar rouco com o roquedão, sabe? Ah, mafia da puta, vai morrer, vai morrer. Vamos comer você. Ele tá falando assim. Vai, barato. Aposto que seu mestre não é digno nem de lamber as minhas botas. A magia comando, se ele recebe dano, você perde a concentração? Ou... Não, não. É, eu dou simplesmente um comando pra ele. Aí no próximo turno ele já tá livre pra fazer o que ele quiser. Só um único comando que ele vai obedecer aquilo que eu fiz por último, entendeu? E foi ele, justamente ele falar aquilo que eu queria saber. Beleza, beleza. Ah, vamos matar todas. Vamos comer todas. Ah. Passou de um turno já. Sim. Eu viro pro Shen. Shen, pelo visto, não conseguiríamos extrair mais coisas desse selvagem. Isso eu já falo em língua comum já, pro Lois também poder ouvir. Uhum. O que... Sim, verdade. Creio que podemos simplesmente amarrar a boca dele e deixá-lo jogado aí. Podemos deixá-lo à deriva na natureza. Ele não vai durar muito. Dele e nos disfarçar de selvagem. Nós três. E entrar. Lembra se esse desgraçado voltar. Eu posso falar de longe pra eles? Pode. Tipo baixo, mas no tom que eles ouçam. Sim, pode. Ah, não vou nem falar, não vou nem... Vou dar um toque na mão assim. Ok, Shen. Apaga faz. Ele. Você solta ele, o Baradão vai amarrar ele então, Shen. E você vai fazer aquele teu último ato que você queria fazer de ver as torres, né? Joga um Perception pra essa situação então, né? Deixa eu ver se... Hoje eu não tô tão Mr. Magoo, então... Eu vou pedir pro Lois também jogar um Perception, já que ele declarou que ia dar uma analisada na parte da frente. Porque... Lois, você vai querer circular essa estrutura ou você vai querer analisar o que você consegue analisar de onde você está? Não quero circular não, porque se tem três aqui, os três da esquerda, três do lado, três da direita... Cara, eu quero circular não, cara. Quero olhar o que der pra olhar. Se der pra gente ver um pouco mais da lateral, é fácil. Mas não vou dar a volta não. Shen, você percebe um movimento estranho na... Sabe aquela cena, Shen, que você tá lá embaixo?
tem a, você sabe que a tocha tá ligada, tá? Tá com a luz ali, já tá escuro. E você consegue olhar pra cima assim, você consegue ver, tipo, no meio da escuridão, alguma coisa brilhando no alto, tipo... Sabe aquela cena que tem um cara caminhando em cima de uma torre, segurando uma tocha? E você consegue ver só o deslumbre da imagem no alto, assim? Como se a luz estivesse vindo em direção pra... Iluminando a fachada da situação, chefe. Tipo, se o cara estivesse caminhando, não sei se vocês estão vendo essa câmera aqui, não. Sim. Não, quer dizer, tá preto, tá escuro. Não, tá escuro. Deixa eu liberar aqui pra... Tá escuro? Opa. E agora? Agora a gente tá vendo. Agora eu vejo o cara com a tocha. Tá, a cena, você não vê o cara, mas você consegue ver a tocha em si se movimentando com esse teu percepção 18. Tá. E o Lois também tem a mesma situação de ver a imagem da tocha do cara. Tipo, ele não chegou na ponta. Só percebe? Que ele tá tipo em cima do... Ele tá tipo em cima do... Do... Sim, é bem isso que você vai dizer. Em cima lá da torre. Isso, é, obrigado. Essa é a situação correta. Cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou voltar o mais rápido que eu posso ali em volta da fogueira, tá ligado? Aí eu falo pra eles o seguinte. Aí, joga esse corpo, sei lá, atrás da pedra. Coloca me dá, eu pego a capa, só a capa por cima, que tá por cima dele, tá ligado? Eu pego a capa dele, boto o arco em punhos, assim, né? Em punhos não, do meu lado, assim. Aí eu fico deitado aqui onde ele tava. Eu falo pro Baradão também ficar deitado ali do outro lado. E pro Shei também ficar do outro lado, assim. Ou não, fica deitado aí, porque se o cara for olhar, a gente é ele. É 3 e 3, ele não vai confundir uma mais ou menos, né? Na verdade, não é a mesma quantidade de selvagem. Deita aí, finge que tá tudo tranquilo. Boa ideia, né? Eu dou nocaute nesse batedor aqui, ó. Desmaiar ele. Ok, é não. Corpo mais fácil. Beleza, gostei da ideia. Eu só vou jogar um D20 pra ver se eu percebo alguma coisa. Você é cego, cara. Você não percebe nada. Cego. Oh, mano, eu tô sentindo que o dado da porrada vai ser horrível, porque eu já acreditei do... Nossa, maluco, ele olha pra gente, ele... Caraca, são eles mesmo, tô voltando, não preciso mais voltar pra cá não. Eles estão ali de guarda, por mim, eu vou dormir. Luiz, eu vou... Manda tchau, mano. Eu vou usar as tuas palavras como se fossem minhas. Você vê aquela luz que tava iluminando da tocha lá em cima, voltar pra parte, tipo, como se ela estivesse se distanciando pro decorrer da muralha. Uhum. Pô, o cara, sorte, tira ruim. É essa situação do cara lá em cima. Então você vê que a tocha tá tomando o destino da sequência da muralha e vai se distanciando de vocês. E eu volto a câmera pra vocês. Assim vocês vão fazer. Passar, né? Já dei nocaute nesse cara aqui. Cadê os outros dois? Jogue o dano, você vai dar um nocaute com explicando, você vai nocautear, então você não vai usar um dano cortante, vai usar um dano de contusão pra não matar ele. Então vai deixar ele no zero, né, explicando o que que é, né? É isso, né, Shen? Desmaiado. Ele não morre. Isso. Ele só desmaia. É, quando o jogador teclar o dano, é a situação que a gente pode relevar. Beleza, ele tá desmaiado, percebe? Colocar uma coisinha lá. O que vocês vão fazer, jogadores? Eu quero cortar os pés dele e as mãos pra ele não correr nem pegar nada. Esse maluco aí tá na minha mão, não sabe nem falar na minha vida, escroto. Você sabe que eu não vou deixar você fazer isso, mano. Eu não tô matando, eu vou matar ele nem tocar. É um você corte leve. Tá ligado aquele corte de vidro? Cara, então, assim, vocês dois parem de discutir. Não temos tempo pra isso. Corte os dedos da mão dele, tá bom? Ele é sim. Cara, eu saco as duas espadas e falo: vocês não vão tocar nesse cara. Os caras são dedos. Então você vai perder.
Você vai perder os seus 15 metros de corda pra amarrar ele, porque eu vou deixar ele igual uma múmia. Eu falo, não tem problema. Eu retiro os 15 metros de corda e falo, te ajudo a amarrar ele. Você é um homem muito diferente dos demais, Baladan. Os demais, corta ali, Baladan. Depois a gente faz um churrasco. Brincadeira, brincadeira. Que bom. Vamos amarrar esse cara, então. Eu vou tirar aqui os 15 metros de corda, que eu não possuo eles mais. Perfeito, ele tá amarradinho, inconsciente, você joga ele no meio do matinho ali. Lembrando, jogadores, podem usar o mapa a favor de vocês, interajam com isso, tá? E eu não quero matar ninguém, mas a aventura foi montada para 5 jogadores de nível 6, então pensem bem antes da ação. E a pô, mas nem nível 6 a gente tá. Mas era para 5 jogadores de nível 6, né? Então, faltou um já. Pra dar um aperto. O corvo e o outro. Enquanto ele amarra, eu vou achar os outros dois corpos e vou tirar a roupa dos caras. E vou pôr a roupa deles. De um deles eu vou ter que pegar a roupa e jogar pro Luiz, assim. Coloca aí. Eu não tô com uma deles. Eu tô com capinha e armadura, no caso de um. Jogou pro Baladan e falou. Ei, Baladan. Mais específicos possível. Aí eu falo, muito bem. Aí eu pego. É, que é esse aí que tem um cabelo maior. Meu cabelo é grande também. Eu vou lá e pego as roupas. Ah, então toma dele. A capinha. É, vou lá é e que eu tinha pegado, acabo de pegar a capinha dele. É, me visto parecido com ele. Eu cubro bem com a capa, mas a armadura por baixo continua sendo a minha. Que não dá muita diferença. A minha cor batida dele é de couro. Eu deixei os personagens de vocês com a cor verde para simbolizar que vocês estão com as roupas do selvagem, ok? Lembrando que vocês pode editar, tá? Depois vocês mesmos podem ir lá e tirar. Pode falar, Baradão. É, então eu coloco e tento, sobre a capa, esconder minhas duas rapieiras também, mestre. Eu consigo disfarçar que eu tô com ela? Rapieira é uma arma grande ou pequena? Ela é uma arma média. Ela é fina. Não, consegue. São. Tipo assim, você tem que entender que eles têm roupas curtas, mas é à noite, então vocês verem alguns cobertores e trapos velhos. Então, sabe aquela capa que gaúcho usa aqui pro Rio Grande do Sul, aquele que se chama. Acho que é ponche ou é pala? Eu era lá do Lages, mas esqueci a palavra. Sim, sim. Poxa, se... yes. Isso, tipo mexicano. Eles têm tipo aquela roupa de sombreiro. Isso, pra noite, seria feito com trapos de pele de urso e panos. Isso você vai encontrar facilmente, porque seria uma parte de equipamento de sobrevivência. Você vai conseguir esconder a tua... Eu vou tocar a roupa, eu quero camiseta só... pra dentro, pra começar a vestir as peles e tampar bem. Foi mal, desculpa. Pulei. Eu quero perceber uma coisa, todos eles são elfos? Não, são humanos. Nunca tem que ver que são elfos. Em nenhuma situação. Só esse aqui que são elfos. Só esse aqui que é elfo. É que a imagem parece élfica, mas a princípio são humanos. Desculpa se eu não achei mas na hora, nem analisei. Mas eles são, então, mas eles estavam falando em élfico. Assim, a linguagem é élfica. Imagine que é uma tribo selvagem, né? Que falaria um idioma comum, mas estão usando a linguagem élfica assim. Você pode imaginar que essa região tem situações de elfo, tem uma linguagem estranha, parecida com um élfico. Você pode deduzir isso seria isso. Eu fiz a linguagem élfica só pra sacanear o Luiz. Desculpa, continua a aventura. E agora, gente, o que vocês vão fazer? Bom, vamos seguindo então, bem assim na penumbra mesmo. Tá muito escuro, mestre? Teria que levar tochas? Eu consigo enxergar no escuro, mas o Luiz e o Shen creio que não. Eu não enxergo. Não enxergo no escuro não, cara. Mas relaxa, eu sou o homem gato. Eu tô corrigindo então... Obrigado por ter lembrado que eu não fiz, né? Você por estar no escuro, eu já comecei a corrigir a tua visão. Tá escuro, você vai ter que ter uma tocha. Você ou o Lois vão ter que trabalhar com uma tocha. Para... Eu vou pegar alguma coisa assim pra cobrir a careca, tá ligado? De uma pele de urso, assim. Vou ficar bem selvagem. Eu não sou. Eu sou meio elfo, então eu consigo enxergar no escuro. Tá, quem é que não consegue enxergar? Ah, tá. Então você enxerga 18 metros. Isso. Eu enxergo 18 metros.
Todos os humanos não enxergam no escuro, eles veem na penumbra só. Quando tem luz, claro. Ah, mano. Deixa a vida me levar, né, cara? Se eu topar com alguém aí, deu ruim. Se não topar, deu bom. Então, seguindo no escuro. Vamos seguindo, pessoal. E evitem conversar. Vamos todos seguindo pra porta lá, a gente tem que passar mesmo. E... Ah, mas a gente não pode chegar e bater na porta, né? A porta não, tá aberta. Se vocês olharem pra cima, a porta tá, sério? Tá aberta. Sério? Viu como nós somos tirou? Ô, mano, bora. Ô, por que a gente não sobe? No... A masmorra é muito grande, a torrezinha até grande? É, boa pergunta. 5 metros. Você diz o muro aqui, né? Ô, mano, dá pra nós subir? É, dá pra nós subir tranquilo lá de cima, a gente apaga. Aqui você teria em torno de 5 metros de altura, né? Tem algumas quebras que você pode somar 4 metros. Lembrando que vocês estão em ruínas, nada aí tá novo, né, gente? É, gente, mas você não acha que vai chamar a atenção se algum batedor estiver olhando a gente escalando o muro? A gente escala rápido. Não, a gente escala rápido. Se eu não me engano, é 6 metros um turno, uma parada sim. É, não, então vamos tentar. Então, o Shen é um monge, você é um guerreiro. O Shen sobe voando, né, Shen? É, ele com uma mão. Bora. Aí, olha o que a gente pode fazer. Ó, a gente. Vocês ficam aqui embaixo, olha. Vocês dois ficam aqui embaixo. Não, ou melhor, eu e o Baranante ficam aqui embaixo. O melhor pra escalar é o Shen. Então o Shen sobe e fica no meio do muro. Aí ele dá uns dois cutucos na pedra, o maluco vem ver o que que é, o Shen só puxa a gente executa o cara. Acho melhor ele tá pela porta da frente, né? Tá todo mundo disfarçado. É, a gente tá disfarçado. Vamos ir pela porta da frente. E a gente entra. Tem certeza? Então eu vou confiar na palavra dos senhores. Vamos lá. É só não falar com aquele seu país. Vamos andando então. Gente, a partir daqui eu preciso que vocês façam uma movimentação de 9. Pode seguir a régua, os 9 metros, que eu adaptei o mapa pra isso. Você adaptou o mapa? Esse mapa tá adaptado pra 9 metros, tá? Não tá 100%, mas ele tá uns 80%. Tô praticando, viu? Tô melhorando. Você tem que tirar o 9 pontos. Calma aí, vamos fazer um aproveitando já fazer um teste de furtividade, cara. Te mandando pro canto, pá. Se chamar atenção, acho que isso aí é uma furtividade, não sei. Ou atuação, não sei. Um metro e meio. Então. Cada quadrado vale 1,5 metros. Aí vai certinho, 9 metros. A água vai certinho. Eu ouvi a tua ação, Luiz, mas como disse, você pode declarar e jogar. 25, né? 25 mil XP. Sofreu, hein? Morreu quase. Foi na beira da morte com 3 save throw. 19, mestre. Ok. Baradan. Pode fazer mais um movimento, Baradan. O Shen tá andando direto ou sem furtividade, né, Shen? Tô andando devagar, sem pressa. Tipo, ok. Tchuk. Tá, vocês conseguem enxergar alguma coisa de onde vocês estão entrando aí, Baradan? Bom, só tem uma fogueira que eu tô vendo aqui, próxima à porta. E parece que continua. A entrada. Parece que tem umas tábuas quebradas, né? Umas coisas assim. É isso. Então pode seguir sequência. Não tem problema. Pode continuar a fazer mais movimento. Então, você vê lá. O que tá aí. Eu preciso fazer um teste de furtividade por turno, mestre? Não, eu vou julgar o teu teste anterior como mais umas 2 ou 3 rodadas, por enquanto. Até chegar numa situação tudo crítica. Daí eu peço então, um novo teste. Então, seria aqui. Então, 9 metros eu vou andar até. Gente. Não tô conseguindo ir pra frente daqui. Ah, rolou. É porque tem uma. Pronto. Rolou uma leve queda aqui. Enquanto eu tava falando. Era o seguinte: pra gente poder fazer um teste ou de furtividade ou de atuação, pra gente entrar, tipo, bem tranquilo. É, eu já fiz o de furtividade. É furtividade? É, falta você fazer. Tranquilo. Porque vamos lá sujeitar a câmera. A gente ganha vantagem ou não? Não. Qual ação que você quer fazer? Furtividade? Sim. 14.
Porque vocês estão dando uma ação assim que ninguém tá esperando, considera uma ação com vantagem. Tá. O que vocês estão enxergando a partir desse momento, antes de fazerem a sequência dos movimentos de vocês? Quase nada, a gente entrou numa porta toda arruinada, aí à frente tem, sei lá, uns negócios de chão de pedra, e à esquerda parece ter um estábulo. É, lá embaixo tem dois selvagens. Mano, o que é aquilo ali? Você tá vendo os dois, vocês conseguem chegar os dois selvagens ali? Consigo. Eu consigo. Então, vocês olhando ali, vocês conseguem porque tem uma luz, né? Isso, tá certo, né? Sim. É, vocês olhando da cena onde vocês estão, vou deixar mais a penumbra, vocês conseguem ver uma jaula grande, enorme, e dentro da jaula vocês veem um vulto, tipo duas vezes o corpo do Baradan, que é grandão, né? E você vê dois selvagens ali, um você vê que parece que tá em prontidão, tá ali, ó, tá, ele tá olhando pra jaula e tá até batendo na jaula com a espada. Pá, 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 pá. Acorde, acorde, almoço! Acorde! Marcelo, tá na escuta? Tô, agora eu tô. Você tá vendo um cara batendo na jaula, gritando: acorde, almoço! Acorde! Amanhã tu vai ser nosso almoço, dragãozinho! Esse cara tá falando ali com você. Vai ser nosso almoço! Esse outro cara ali, jogadores, ele tá se aquecendo ali com a mão na fogueira e fazendo aquela cena aqui. E só eu tô um time e passo a cena pro nosso Dragonato ali. Vai fazer alguma interação com o cara que tá te chamando de almoço, Barada Necro. Necro não escuta? Voltou agora. Necro? Ele tá, acho que ele tá ouvindo, se ele for uma parada aí. Caiu. Oi. Necro, o cara tá batendo na jaula. Você consegue ver esse selvagem aqui na tua frente, tá? O cara tá batendo na jaula. Você tem visão no escuro não, né, Necro? Você não tem, né? Hã? Você não tem visão no escuro, não, né, Necro? Não tem o quê? Visão no escuro, né? Se ele for Draconato, não, Draconato não vê no escuro, não. Não tem. Você vê um cara batendo na jaula aí, né, Necro? Enquanto isso, você vê um cara batendo na jaula gritando: é, você vai ser nosso almoço, bichinho. E eu tô normal? Você tá consciente. Eu percebi, tá? Que meu corpo agora tá diferente. Você sabe que teu corpo tá estranho, não é noite de lua cheia, mas você sabe que existe essa mudança, já. Você sente o que você sente, né, Kron? Você sabe que você saiu no meio da cidade de Shair, e quando você tentou reagir, você teve aquele combate com várias criaturas. E você reconheceu como as criaturas eram, que eram do culto do dragão. Lembra lá da cidade de Shair, que você saiu no beco do bar, no episódio 3, finalzinho do episódio 3, eu acho. Eu dei uma sequência lá que você entrou. Sim, lembro. E resumindo, daí você foi, teve um combate lá, eles prenderam teu personagem, você ficou aprisionado, tu foi pra jaula pra arena de Shair, ficou 2 dias preso na arena de Shair, já foi de novo pra uma outra carroça de escravos, e no final dessa carroça estava sendo transportada e ela foi atacada, você não conseguiu reagir em nenhuma situação, né? E nesse ataque que você recebeu, bem certinho na penumbra, nem isso aqui. Nesse ataque que você recebeu, você teve várias pessoas foram atacadas. O Sorin desapareceu, o Sorin estava naquela carroça com você, né? Tinha outro personagem também na carroça com você. Vários humanos acabaram sendo os mortos. E você foi o único que sobreviveu da carroça da Arena Mortal. E agora você tá aí e você vê eles provocar você quase toda hora reclamando. Ou falando, estamos querendo te encordar para você ser nosso almoço. Resumindo, eles querem comer você e usar teu sangue como bebida para deixar eles mais fortes. Tá, esse lugar ele não tem nada, aparentemente. Você percebe que tá dentro de uma jaula, alto. Tá, Marcelo? Você tá com as... Ah, mas ele tá perto... É fundo ou é uma jaula? É uma jaula. Isso aqui, para interpretar bem para quem tá vendo fundo, a câmera, né? É uma jaula... Você parece fundo, né? Eu adorei essa armadilha aqui. Só que a ideia é que ela seja uma jaula, tá? Eu não achei nada melhor que isso aí.
Em cima é aberto? Isso? Hã? Em cima é aberto? Sim, em cima é aberto. Ou não, é... Não. E é muito alto. Imagine uma jaula de leão cheia de grades na lateral. Não, entendeu? Ele é alto, em cima é aberto, mas é alto. Ah, tá. Ah, então ele mas eu consigo... Gritando aí ou não, também. Tá tudo escuro. Tá escuro. Você tá vendo isso aí. Tá vendo teu... Vou fazer negócio pra... Tá vendo teu personagem agora, não? Dá pra ver, sim. O que você quer fazer, Marcelo? Eu vou... Cara, vou dar um sopro de dragão pra cima, cara, pra ver se eu enxergo as coisas, cara. Boa, jogue. Alan. Deixa eu ver se eu entendi. O cara tá batendo na cela e tu vai fazer um sopro de dragão pra cima, é isso? Isso. Entendi. Qual, tá entendendo? Você quer fazer um pra cima ou pro lado? Você ainda não entendeu que você tá numa jaula, Marcelo? Eu não expliquei direito. Então, se é grade... Olha, eu vou... Aqui é tudo fechado, por isso que eu tô... Pode fazer uma coisa melhor ainda, eu vou... Eu acho que acabei atrapalhando em vez de ajudar, né? Então entenda isso aqui, John. Você tá numa jaula, não tá embaixo do chão, tá? Eu vou fazer um novo quadradinho aqui, ó. Isso aqui é uma jaula que você tá preso. Ela não é tipo como você pensou, entendeu? É uma jaula no chão e ela tem 2 metros e meio de altura e ela não é fechada por cima. Entendeu, Marcelo? Consegui explicar agora? Uhum. Ah, melhorei, né? Desculpa. O que você vai fazer? Eu vou passar a ação. Eu vou ficar ainda só analisando em volta aí e vou dar uma pensada aqui. Perfeito. No ambiente e como são as coisas, tá bom? Quando você vai analisando, não tem problema. Baradan, Shen, Luiz, volto pra vocês. A gente tá conseguindo ver aquilo lá? Sim. Até porque tem uma fogueirinha ali. Isso aqui é uma árvore mesmo? É. Uma árvore alta. Vou dar um plano, hein, guys. A gente vem até essa árvore. Só pode fazer o movimento normal, pode fazer. Vai fazer não, duplo? Aí eu. Ó, não, tô dando a ideia pra geral. Ó, o que a gente faz? A gente vai caminhando até a árvore. Aí a árvore deve ser. É muito grande e espessa. Fica eu e o Shen atrás dela. Fica ali escondido. O Baradan. O Baradan dá umas porradas ali em élfico. Aí. E começa a xingar os caras. Ou melhor, xinga aquele ali, fala aquele fez merda, não sei o quê. Aí ele vai vir ver o que é. Quando ele vir ver o que é, a gente apaga ele e depois faz a mesma coisa com o outro. Aí tu fala assim, ó, você também, seu puto. Vem aqui. Entendeu? Fala baixinho assim. Se a gente começar a xingar eles, cara, vai chamar a atenção. É muito melhor a gente tentar derrubar eles silenciosamente. Ué, mas a gente vai derrubar eles silenciosamente, só que se a gente vai derrubar ele aqui, entendeu? Fala baixinho. Se for alguma de incógnito, né? Ou melhor. Vá lá, diga que Siruffi maligno quer ele como sacrifício lá fora. Mas então, o que a gente faz? A gente tenta apagar eles ou nós tentamos primeiro chamar eles para um local específico? Então, não é eles, é ele. Só esse daqui, entendeu? Só o 1.1. Entendeu? A gente chama um, aí apaga e depois chama 1.1. Mas porra. É, provavelmente ele vai vir. O outro vai vir junto, galera. Eles estão perto. Você. Eles estão perto, mas nós somos grudados. Quem toma os porros nunca quer levar. Nunca quer ir. Vou te dar um exemplo. Quando você toma. Você tava lá na escola, a diretora te chama, teu amigo ia contigo? É. Total, eu não sou líder deles. Você. Não, a gente não sabe. Entendeu? A gente não sabe. Você trabalhando pra sem UF agora. Nós temos café. Eu acho que pode ser. Acho que a gente tá num grau maior, sim. Por quê? Porque eles eram, tipo, meros vigias. Você tá com a roupa de alguém da guarda lá de cima, entendeu? E alguém fica de tocar lá em cima.
Se, ó, quanto mais importante, mais perto do objetivo fica, entendeu? Quanto mais forte, melhor eu vou querer para proteger, no caso, o meu tesouro. Então, como esse vigia, como eles têm a mesma roupa dos caras que estavam lá fora, eles devem ser uns lixinhos também. E você tá com a roupa de galera de tocar, entendeu? Acho que ao mesmo tempo. A mesma roupa de todos os selvagens, cara. Não, você tá com a roupa do arqueiro, pô. Não, mas eu acho que eu tinha a mesma roupa dos outros. Vamos quem atacar. Quem tá só com a roupa dos outros é eu e o Shen. A gente ataca ao mesmo tempo. Vocês atacam e eu. Enquanto vocês. Eu tô esperando a ação de vocês, eu tô de boa. Ok. Gente, faça o seu movimento de 9 metros que eu faço a minha ação aqui, que eu tô com o mapa todo prontinho. Cada cantinho que vocês precisam, tem uma armadilha, tem alguém olhando. Calma. A gente vai devagar, hein, mano. Qual é? A gente não vai meter no louco, não. Não, tô avisando pro JJ. Né, chegar agora. É que nem você chega na casa do seu namorado de noite, tá ligado? Essa música é boa. Das antigas. Voltando à cena normal. Movimentar aí. Cara. Qual é, mano? Vou voltar, vou apagar aqui, ó. Eu voltei. Assim, ó, o cara tá tão entertido em incomodar o Necron. Que vocês chegando onde vocês estão, vocês só veem um grito. O grito não, ele não tá gritando, ele tá falando uma voz alta, mas assim, pra incomodar o Dragonato, né? Vai, Dragonato! Amanhã eu vou comer a tua cabeça! Eu vou fingar o garfo no teu zoinho e vou enxergar que nem você! Aí esse outro cara aqui, o 1.2, né? Ele fala: eu vou comer a língua desse dragão! E vou cuspir fogo. Draconato, Necro, o que você vai... Qual é a tua ação? Estão falando e você tá aí. O que você quer fazer? Eu consigo perceber se ali eu posso soltar magia, alguma coisa assim? Você consegue sentir que sim, teus poderes... Como você passou... Faça a anotação na tua ficha, Necro, que você passou por uma zona anti-magia. Então você já conseguiu ter uma experiência isso no futuro se acontecer, né? Então você consegue sentir a trama de magia de uma maneira diferente. Então você sente quando tem um poder arcano e quando não tem facilmente. Então você sente que o teu poder tá voltando ao normal. Tanto que você se resguardou até agora esperando o momento certo para você agir, né? Você viu várias situações e você sabe que o número de inimigos é bem maior do que você poderia intervir sozinho, né? Eu chego perto desse. E você tá fingindo a várias situações que você tá fraco, que você tá. Tava mexendo o saco. Tá. Eu vou tentar fazer um negócio aqui pra que o outro lá não perceba. Deixa eu pegar aqui. Isso daí é humano, é... São humanos, os dois são humanos, você percebe que estão... As roupas que eles estão usando são essas, vou até fazer um zoom aqui, tá? Você vê que não tem nada demais, ele tá com uma saiote de mamãe sou gay. E... nada contra os gays. E... isso é a roupa que ele tá usando. Se ajudar você a interagir aí. Tá. Puxa a sunguinha dele, vai lá. O que você quer fazer, Necron? Eu chego perto dele e tento lançar essa magia. Enfeitiçar pessoas. Ele é um selvagem de nível 7, deixa eu puxar a ficha dele aqui. Ninguém vai falar nada. É... Weasel, né? É... isso. Nossa, tirou 18. Pô, tirou um lindo 15, cara. Passou no teu save. Tô com sorte hoje, tô sentindo que tô com sorte. Você faz um movimento com a mão, né?
Você não precisa... Uma coisa, Necron, como você usa magia, eu tô cuidando muito de, assim, é verbal e gestual, beleza. Itens, alerta os magos ou quem for usar magia, mundanos, ok. Mas itens especiais que custam 5 mil, 2 mil, 3 mil PO, uma pedra mágica, uma esfera mágica, um não sei o que, eu vou exigir pra magia acontecer, tá? Mas, Necron, tu faz a magia assim com as tuas mãos, e o cara vê assim, que é o seu Medketrash? Tá fazendo ventriloquismo aí, idiota? Parece. Deixa eu mandar um meta rapidinho. Parei a ação e volto pros jogadores lá embaixo. Jogadores, podem fazer o teu movimento. Você vai dar uma dica, moleque? Pode. Larga um dedo do meio da ele. Não, pro Necro, larga um dedo do meio pra ele, porque aí ele vai achar que você tava mandando tipo um dedo do meio. Como é que eu vou explicar? Ele já entendeu. Não, você entendeu o que eu tô querendo dizer? Você se tipo fudeu, no filme então. Isso, é. Cara, eu vou... Vamos lá, Luiz, Baradan, Shen, eu queria chegar no quarto capítulo hoje. Vou fazer uma ação livre e vou apagar a tocha. É, porque aqui. A gente só se move 9 metros, né? Isso, apaga essa... Os 9 metros, Luiz, é pra tua segurança. Se quiser mover mais de 9 metros, eu não vou me responsabilizar. Fala aí, eu vou fazer o seguinte. Eu vou me aproximando deles aqui. Saco, eu tô com um arco, né? Vou falar assim, ponto. Pelo visto, teremos. Quando você tá chegando perto, faz teu roleplay. Pelo visto, teremos carne de draconato. Dou uma risada. Então, ando um pouquinho mais também, eu vou. Fico atrás do cara, não faço nada não, só chego, tá ligado? Junto com ele. Ok, faz um... Eu tenho que rolar uma atuação, mestre? Isso, rola pra gente, pra forçar... Eu dou aquela resmungada, tá ligado? Eu tô resfriado aqui também, né, tá ligado? Faz um... Tá, atuação tá. É deception, ou não? Performance. Baradão. Só pra reforçar o teu roleplay aí. Um 16. Um 4. Eu vou falar lá, vou jogar só pra ver o que eu faço. Sabe que eu tiro um aí. Ó, eu tirei um 8. É, mas não tá na hora de comer nada. Vai pra tua vigia lá. Vai pra tua vigia. E você amanhã, gente, acha que vocês vão sair de patrulha. Vão sair de patrulha. A gente que tá aqui dentro hoje, até amanhã tamo aqui pra como é que se fala pra gente cortar o bicho? Eu me esqueci o nome. Alguém me ajude? Como é que fala quando a gente vai matar o bicho? Aqueles porquinhos. Como é que é? Atear? Não. Alguém atear. Sabe. Valendo XP. Alguém sabe como é que a gente faz pra cortar o bicho? Como é que é? A gente vai estribuchar? Estribuchar, não. Tirar a pele do bicho, abrir o bicho. Tem uma palavra tão bonita. Acho que é... Todo mundo entendeu, né? Desembuchar mesmo. Não, desembuchar não. É selvagem, a gente se entende aí. Ele gagueja porque ele é retardado. É. Mais alguma ação, Barada? Que eles são diferentes e ou não? Ó, é esse cara aqui, ele tá, você falou com a ação dele. Ele tá, esse cara aqui, 1.3, tá batendo na jaula incomodando você, Marcelo. Aí o Barada chegou de. Os que estão em verde. Né, Marcelo? Se quiser jogar um Perception, joga um Perception, Marcelo, pra ver se você percebe alguma coisa. Beleza, vou te dar então uma tocha, Shen. Não, cara, eu perguntei se eu tenho uma tocha. Não, você pode ter, você pode ter pegado uma tocha lá fora, se quiser eu providencio, não vou sacanear. Não, é que eu tô com uma luz assim ao redor do meu personagem. É que você tá camuflado com a gente. Você tá luz... com as roupas do cara. Isso, a luz verde é a tua camuflagem, né? E a luz que você vê no escuro é a tua penumbra que você consegue ver. Ah, tá. Então eu não tô com tocha. Luiz, você fraga aquele sinalzinho que eu vou te dar, né? Daqui a pouco. Não, Shen, tem que andar. Tu anda mais um pouco, não. Vem junto com nós, pô. Vou me esconder, cara. Que eu acho que vai dar certo. Então tá. Vou me esconder. Beleza. Então, por parte, Marcelo, você jogou.
É, você não percebe nada, Necron. Você tá olhando pra eles como se... Você tá cansado, você tá... Você não percebe nada. Eles são selvagens, Necron. Luiz, vai fazer alguma coisa? Eu posso tentar largar uma mensagem pro presidiário, hein? Que tipo de ideia você tem? É a situação. Ó, tipo, eu não tô... Eu tô atrás, então ele não vai ver o que eu vou fazer. Ó, eu vou largar um dedão assim em direção ao cara, ó. Tipo assim... Largo um dedão, aí largo um dedão também em volta da garganta, tá ligado? Tipo, bem suave, tá ligado? Mostrando só pra ele, assim, ó. Sem som. Vou pegar o cara. Como, sem som. Como o Necron vou fez um teste cara. De Perception ali e ele não passou, eu vou pedir um teste de Insight, Necron. Vamos ver se você sente alguma coisa estranha no ar. Se quiser, joga aí um Insight pra você. Te alivia. Necron, a gente tá aí na ele, margem. Ele olhando... Ele olhando, dou duas porradinhas assim na espada ali do lado, tá ligado? Necron. Não, eu não vou te dar vantagem, Necron. Você não sentiu nada, né? Uma coisa eu te garanto, Necron. Você tá na margem de 25% de morrer. Agora eu vou passar pro Shen. Shen, qual é a tua ação? O Shen tá lá? Eu vou. De 15 passou pra 25 aqui. Hã? Aqui vou guardar uma ação, fazer uma ação preparada. Eu vou agir junto com o Luiz e com o Baradã ao mesmo tempo. Ok. Eu vou passar pra você, Marcelo. Alguma interação aí? O cara da frente tá te provocando, né? Esse cara da frente tá te provocando. Chegou o Baradã ali gritando. Eu não percebi nada. Não, você não percebeu nada e você também não sentiu nada. Não te dei vantagem porque você tá cansado já vários. Como eu vi. 4 aí, só fico observando, que agora também, perfeito. Né, com 2 já tava difícil, agora com 4 aí já tá meio complicado. Baradão, você percebe que aqui tem uma escada que desce, tá? Você tá ali só pra deixar registrado, né? E eu passo de novo a ação pros carinha aqui. Desse cara chega próximo de você, né? Baradão, você vê que o cara tá se aproximando de vocês, vai fazer alguma coisa? Na hora que ele vai se aproximando ali, eu já vou meio que dando uma olhada pro Luiz pra ele já saber que a hora eu tô chegando. Se ele chegar ao ponto de querer pôr a mão em mim, eu já vou sacar minha rapieira mais rápido que tudo pra dar deferir um golpe nesse cara antes. Bem, ele tá se aproximando de você, Baradã. Tirou 5. Eita sorte. Quando ele chega assim, ó, tipo, a uma zona de combate, ele fala: Vem se aquecer um pouco aqui na fogueira. Vem. Lá na frente tá frio, vem se aquecer aqui. Ele chama você pra se aquecer na fogueira, Baradã. Na hora que ele... O outro dá uma volta aqui, Baradã e Luiz, e você vê que esse carinha aqui pega uma lança. Pega uma lança, e enquanto o Necron tá de costa, ele pega a lança e... Maldaiga. E finca no Necron. Como o Necron não viu, é um dano no ataque direto, né? É dano de 5 pontos de vida aí, Necron. Te cutucando. Vamos sangrar! Agora é tua beleza, vez. Esse... Parada. Eu vou deixar... O Baradão. Você, Baradã, então... você, Luiz, você, Shen, vocês percebem que ele é um dragonato, tá todo machucado, tá com as roupas dele são trapos, não tem armadura nenhuma, ele tem as mãos grandes, ele não tá amarrado nos pés, não tá amarrado nos braços, mas percebe que ele tá super desgastado, como se fosse um escravo, assim, tá? É a ideia que eu quero que vocês tenham. Mestre, minhas mãos estão com... eu vejo que esses caras são selvagens que estão torturando o Draconato. Então na hora me dá um fica ensandecido de raiva. Eu conseguiria chegar aqui, pegar, eu tô com luva, pegar uma das brasas da fogueira e com a brasa e com a mão, com as brasas na cara desse selvagem que tá aqui pra tentar cegar ele. Sim. Você vai gastar um movimento curto, tranquilo. Você quer chegar ali, ele tá sem arma nenhuma, você vê que ele tem uma lança, ele tá com a espada na cintura, uma espada curta na cintura, e a lança dele tá aqui, esse quadradinho pequenininho, encostada na parede, né? E ele tá com as mãos, aquecendo a mão e a bunda. Uhum.
Faz a atuação aí. É, nossa senhora, mas não vou fazer isso não, mestre. Vou desencanar disso. Vou fazer o seguinte. Não tô conseguindo situação no personagem. Vou controlar minha raiva. Vou controlar minha raiva, vou chegar próximo dele. Deste aqui, ó. Eu teria movimentação aqui. Chegarei e falar, pelo visto realmente teremos carne de draconato. E vou... Antes de fazer a atuação, joga um Perceptor. Vou jogar então. Tô sentindo um problema pro lado esquerdo, hein? Bora pra direita. Não, peraí, joguei persuasão, desculpa. Opa. Joguei Perceptor. Calma. Você ouve um barulho grande vindo daqui. Jesus. Eu olho pra. Tipo assim, o barulho que eu quero dizer seria barulho de passos. De passos e pessoas. Ah, tá bom, comida. Coma direito, seu porco. Ah, nego tá comendo, relaxa, nego tá comendo. Você vê o barulho aqui. O barulho você vê. Você vê que o barulho não é de uma pessoa, são duas pessoas ou mais pessoas conversando sem definir quantas. Continua a tua narrativa em cima do que eu acabei de falar, Baradan. Na hora que eu ia fazer um ataque contra o selvagem. Ah, você fazer um ataque? Puta, porque eles teriam um ataque. Aproveita e faz o ataque. Você já coloca a mão na boca dele com a tua outra mão em vez de dar outro ataque. Não, cara. Na hora que eu ouço que tem mais gente ali, eu sou um cara precavido. Vou dar uns dois passos pra cá. E quero olhar pra cá, mestre, pra poder ver se eu vejo alguma coisa. Mas acho que daqui eles não conseguem ver não, ou dá pra ver. É, isso aqui é tudo plano, mestre? É porque tá escuro, é porque tá escuro. Tá escuro é porque você não consegue ver porque tem parede, mas você conseguiu ouvir o barulho, Baradão. Aí. Ah, então vamos voltar ao negócio. A coisa aqui é extremo, então. Né, Baradão? Não dá pra dar uma mão com açúcar. Baradão, passou o tempo, acabou a atuação. Luiz, vai fazer o quê? Beleza. O Shen consegue acompanhar de lá? Esqueça o Shen, você tá a mais de 9 metros do Shen. Não aceito metagame numa situação de risco. Tá bom. Chega de metagame. Não. Você tá longe do Shen, não pode falar com o Shen. O Shen tá 9 metros de você, tá lá no cantinho até. Consegui falar como o Shen fala. Tá com o olho meu fechado assim, olha esse cara. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar, eu vou andar aqui um pouquinho por trás dele. Aí eu vou, aí aqui na grade, eu vou pegar minha rapeira assim rapidamente. Ele não consegue, esse daqui do lado não consegue ver não, né? O que tá acontecendo aqui? Clica. Esse não, daqui não consegue. Não, a grade é transparente, não é, são grades. Não, a grade é transparente, mas ele tá desconcentrado. Não tem transparente. Ele tá concentrado em esquentar a mão, mas a grade você consegue ver do relance de um lado pro outro sem problema nenhum. Tá, se a gente fizer rápido não dá nada não. Vamos lá. Ó. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou sacar minha rapeira com a mão direita. Aí eu vou ir e fincar ela no cara com a mão esquerda. Eu vou tampando a boca dele e isso empurrando ele em direção à grade. Se bater na grade não vai dar barulho. Ou melhor, o barulho que vai. Que o maluco vai ver, ele não vai fazer nada mesmo. Vai achar que o maluco tá batendo no bicho, de algum jeito. Aí assim que eu faço isso, eu olho pra lagartixa, né? Aí eu falo. Eu olho pra ele com sinal pra ele puxar a lança. E fazer alguma coisa, tá ligado? Faz o ataque, então, volta. Vamos lá mesmo. Vai que você erra o ataque, tudo que você falou não vai funcionar. Ele tá de costas pra você. É, se eu errar, eu tenho vantagem. E eu não sei se eu tô certo, capaz dele perder o bônus de destreza, porque ele tá de costas, né? Não tem uma coisa assim? Com certeza. Então, bônus de destreza. Mas como você jogou com vantagem, você consegue atingir ele. Você fez o ataque, né? E deu 12 de dano, agora sim. Deixa eu ver se você pegou, fincou a rapia. E ele quer pegar, agarrar ele de costa ou você quer dar o dano nele? Explica aí. Não, eu vou dar o dano nele, só que aí eu vou empurrar ele em direção à grade, pra ele bater com a cara na grade, tá ligado? Faz um teste de fortitude teu contra o meu, pra ver se você consegue com a tua força empurrar. Eu jogo com desvantagem, tá? Já que eu tô ferido. Tá. É save? Save de fortitude. De força, né? Destreza. Eu jogo com nice. Crítico. Você consegue empurrar com o teu peito, você
A cena é bem essa que você descreveu. Você fincou o sabre nele, deu o dano, né? Bem que quase que direto nele. Você viu que o dano, assim, com o teu sabre fincou de um jeito que pegou bem no órgão vital, com certeza. A energia dele se desvairou. Então, gritar ele não vai poder. Tô com a mão esquerda na boca dele. É muita ação pra uma. Você tem dois ataques? Tenho. Então, daí sim. Daí você consegue segurar na. Ou se tivesse um, não ia deixar. Mas já que você tem dois, você consegue fazer tudo isso. Ok. E o que você quer fazer? Por enquanto, você peitou e... Vou jogar um Perception pro outro selvagem aqui. Só se ele tirar um CD 15, tá? Pra ele perceber alguma coisa. Vai lá, Baragona. Chora pra Chalter. Ó, ele aí, não é percebeu nóis. Nada. Você viu que ele tá tão concentrado no frio. Que não percebeu nada. Agora... Luiz, agora você para e eu volto pro Shen. Shen, você? Vou ficar de olho nesse cara aqui, ó. Você tá vendo tudo acontecer. Shen, faz um Perception. Perception. Eu achei que ia conseguir um segundo nível. Nada. Beleza, Shen. Não percebeu nada. Mas a minha ação é... Eu vou preparar uma ação, vou ficar de olho nesse selvagem aqui, se ele agir de forma agressiva. É, Shen, como é o seguinte, ó, você jogou um Perception, eu não dei vantagem pra você, porque a tua ação tá concentrada aqui, correto? Eu nesse castigo. E o Perception que eu fiz era pra outra situação, entendeu? Só pra explicar pra você, por isso que eu não dei vantagem. Vai fazer mais alguma coisa? Vai continuar a tua concentração aí, Shen? Vou ficar de olho nesse selvagem e, basicamente... Fazer qualquer coisa aqui, só vai fazer escândalo, alertar os outros, eu vou... Perfeito, então eu passo a ação pra você. Necron, joga um Perception aí com vantagem, pra ver se você tava de cabeça baixa, se sentiu alguém te cutucar com uma vara aí, e ver se você consegue perceber toda essa ação do Baradan e do Lois atrás de você aí. CD10, eu vou pedir pra você. Nossa. Nice! Necron, teu instinto de guerreiro... E sabe aquela energia de paladino que você tem, que vem dos céus, dos deuses, assim? Você, de repente, você olha pro lado, assim, você vê o Baradan meio... Não, você vê a aura do Baradan meio que brilhar. Não existe nenhum combo de magia que você reúne três paladinos, cada um dá as mãos e sai um raio mortal, galera. Não existe ainda aqui do céu. Caraca, se tivesse, ia ser da hora, viu? Chama, Chalter exclamation. Necron, interprete a cor que eu acabei de relatar. Você percebe o Baradan e no meio da ação você percebe que o Luiz fincou a faca, uma rapieira, e segurou com a mão na boca. E com esse teu 27 você percebe também que o outro da cara da frente ali tá aquecendo a mão e a bunda. Até virou a bunda pra aquecer porque tá frio. O que você vai fazer, Necron? Filho da porra, isso que tá... Ele tá, então o outro lado ele tá meio de boa, ele não tá muito ali. Não, ele tá dormindo, tá dormindo. Ele tá até de costas, tá? Ele tá aquecendo a bunda nessa hora aqui. Tá. E você sabe, Necron, que tem gente aqui dentro. Não sabe quantos. Mas você sabe que pode ter de 5 a... De 5 a 3, 6 pessoas ali dentro. Comendo. Você, né? Tá, a lança tá onde? Não pensou vocês. A lança que o cara cutucou em você tava dentro da... Boa pergunta. Tava dentro da jaula, né? E na hora que ele cutucou, a lança caiu no chão. A lança tá aqui dentro. Essa parte azulzinha ali. Tá, e o que ele tá colocando no cara? Que, você percebe você percebe que o cara gemeu e o Luiz aqui, olha, ele colocou a mão na boca do cara, né? E que fincou alguma... Você escutou o barulhinho, tipo... Você percebe que foi uma faca, alguma coisa que entrou no corpo do cara pelas costas. Fora que isso que ele tá de cara na grade, tá ligado? E eu empurrando ele, basicamente. Tá, eu chego perto então dele... Fala aí, Necron. Oi. Tá cortando aí? Um pouquinho. Caiu um pouco. Relaxa, continua aí. Então, eu chego perto da grade. Aí já
pro outro lado não perceber. Eu pego minhas garras e já enfinco no mesmo lugar onde ele tá com ela, entendeu? Faz o ataque então, pra nós aí, as garras mortíferas. Eu tinha até me esquecido dessa porcaria de garra. O ataque seria com vantagem, mestre? Já que ele tá preso, o cara tá parado. Como vai ter jaula interferindo, não vou dar vantagem, é um ataque normal. Beleza. Tem a jaula atrapalhando, né? Ele tá cansado, não tá com vigor normal, né? Mas se ele errar um ataque de garra, daí tem que dar bater nele, né? Necron, quando você... A cena é bem essa aí, com o Lois pegando ele por trás, você chega perto da jaula ali. Quando você finca a tua garra, você sente que atinge o fígado dele, cara. E sabe aquele prazer de você matar esse selvagem que tá te incomodando há 2, 3 dias, dizendo que você quer matar, que ele quer te comer, assim? Você percebe que ele se desvailece, como se ele estivesse olhando pra você com os olhos arregalados, tipo, eu vou te comer no inferno, e tá morrendo falando isso. Mas alguma... Caraca, mestre, tem uma ação boa aqui agora. E aí, né? Mais alguma coisa? Tá. Não, aí eu dou uma disfarçada, fico ali, né, pra pro outro não ver, eu só dou uma tampada, entendeu? Beleza, passo pro Baradão. Na minha. É, eu mestre, achei que ia estar mais violento. Uma rápida olhada. Uma rápida olhada, mestre. Eu consigo ver alguma forma de abrir a gaiola rápido ou não? Tá trancada. Cara, boa pergunta, porque eu me esqueci de fazer a marcação da gaiola. Mas você percebe que a jaula dela seria aqui, a abertura. Tipo cadeado, mas você vê que ela tá trancada com cadeado. Eu vou fazer o seguinte, você vê que eu me aproximo daqui, eu falo com esse aqui que tá próximo à fogueira. Ei! Você viu o que que esse dragão miserável fez? O quê? O quê? Eu falo com ele. Ele matou! Ele se escudou, olha lá, a lança está na jaula! Mas, nice! Cara, eu nem vou pedir. Eu falo assim: abra a jaula, vamos dar a ele o que ele merece! Desgraçado! Ele pega a lança. A chave tá com aquele animal! Ele pega. Ele pega a lança e já. E corre assim, ele passa em direção a você. Eu vou jogar um Percept que seria injusto, né? Pro coitado, né? Vamos perceber a tua atuação maravilhosa aí. Vamos ver só. Mais dois ele tem. Aí que ele tira uma. A chave tá com outro. Ele passa correndo por você, Baradã, por não perceber nada da tua intenção. Mestre, eu posso atacar ele na hora que ele... Isso, liga a voz! Pode. Agora, mané! Porra! Pode atacar com vantagem pelas costas. Na hora que ele fala que a chave tá com outro, eu falo, então... O ataque de oportunidade pelas costas não te dava um D6 de dano extra, não é? Eu tô errado. Não, isso não é tão legal, cara. Ah tá, perdão, desculpa, eu troquei as bolas. Então é isso, mestre. Porra. Foi um 23. Nice, moleque. Bom, aqui, vou fazer o seguinte, eu vou gastar uma magia de nível 2, vou jogar aqui minha destruição divina. Não precisa disso. Vamos não. Nível 2. Não precisa disso não. Nível 2? Não, então uma de nível 1. O meu turno já é agora. Não precisa disso não, cara. Ok, o que vai fazer, Barada? Não, então é isso. Eu vou gastar uma magia de nível 1. Tá bom. Eu gasto. Então magia de nível 1, vou usar destruição divina. Puxei, aqui... só tá esperando. Minha ação. Spell. Caraca, Xing Ling, tem mais cavalo aqui pra tomar conta não. Aí, ó, seria esse aqui, mestre. Então são dois D8 que eu vou rolar. É, explica pra nós como é que é a tua magia, pra quem tá vendo o vídeo e não sabe. Baradã, não entende. Não, funciona da seguinte maneira: eu ataco um monstro, né, uma criatura, ou algo que seja hostil. Nossa. A mim. E acontece o seguinte: quando eu realizo esse ataque, eu acerto um ataque, eu uso destruição divina, então eu rolo, no caso, usei de primeiro nível, eu rolo 2d8
adicional de dano, então deu mais 9 de dano nele. É tipo assim, quando você passa a tua espada, você sente, mantém o poder do, dos deuses, né? Invoca ele, eu acredito isso. Sim. E você, o dano que você dá é um dano dobrado, maior, então você corta as costas do cara e só vê... Sabe aquela cena que quando o cara é atingido pelas costas, ele tipo, dobra todas as costelas e diz... E cai no chão. Ponto. Shen, é você. Você conseguiu ver isso? Você tá vendo tudo isso, você tá super concentrado. A situação era pum, pular em cima quando acontecesse alguma coisa. Eu saio assim. Eu pego assim a arma dele aqui, bato no grade, pá, e começo a falar, vai morrer, você vai morrer, pá, pá, bato no grade, pá, você vai morrer. Caraca. Viajou o Xing-Ling agora. Necro, é você. Não, sou eu. Sou eu agora. Você já fincou a espada no cara lá, fez ação junto com o Baradan. Necro, você. Não, é o trabalho, né, cara? Se eu sou o silêncio não. Aqui interno, os caras vão estranhar. Não é o Luiz, não é antes? Ou não? Só... É, isso que eu já tinha feito. Melhor, foi no turno passado. Isso. Foi o Luiz. É, porque o Luiz foi antes. Foi o turno passado mesmo, né? Mestre. É que foi naquele turno que eu movi pra lá e que ele fez isso. Tá, então fala, Luiz, o que você quer fazer? Agora que eu vi que ele pegou a chave, né? Eu vou pegar aqui a chave desse maluco. Eu vou vir andando até aqui. Eu falo, lagartixa, vem ajudar nós. Porque eu tô mandando. Primeiro e eu só vi você, um então você deve ameaçar a vida mesmo. Primeiro faz investigar no corpo aí, malandro. É. Eu falo assim mesmo, lagartixa, vem ajudar a gente, porque eu te salvei, então você deve sua vida a mim. Acabou. Você... Caraca, mano. Não achou nada. Você vai achar no outro turno. Nesse turno você não achou nada. Necro, é você? Você vê o Lois se abaixando, procurando no corpo ali, porque o Lois deve ter ouvido o cara falar que a chave tá no corpo dele, né? Deve ter. É, tava ali do lado. Tá, não, sim. Ele tá procurando lá. Tá, o corpo lá. Tá do lado ali, né? Situação, né? O que você vai fazer? Oh. Não, não, eu tirei 20, eu achei, pô. Vale o primeiro. Ah, não, eu mereceu dois, desculpa, eu li só de baixo. Você achou a chave na primeira, tava no... É porque meu mouse tá, dá duplo clique. Você achou a chave e também achou duas chaves nessa tua situação. Anote a chave selvagem 1.1. Você vai achar tanto selvagem, então. 1.1 e 1.2. Não, 1.1. Selvagem 1.1. Você falou que eu acabou de falar que eu encontrei duas, pô. Não, mas uma chave, tinha uma argola que tinha duas chaves, entendeu? Ah, tá. Tá, deve ser tipo a chave cópia. Ou não, né? Ok, Luiz, o que vai fazer? Você achou já uma ação muito rápida? Ah, eu vou até ali, a... Beleza. Até aqui. Eu vou abrir pro cara. Eu falo pra ela, você vai me ajudar porque eu salvei sua vida, você deve sua vida a mim, então vem. Acabou. É isso mesmo. Eu viro... Ali o corpo tá perto, né? Aquele corpo ali. Tá. Eu consigo alcançar, né? Eu viro... Consegue. E falo... Quem vai comer sou eu. Aí eu pego as garras, arranco um pedaço e como um pedaço. Oh, deixa eu fazer um zoom aqui da situação. Negro, faz um roleplay desse cara canibanismo ali e explica pra galera o porquê, que senão a galera vai achar que eu tô incentivando violência extrema, né? Extrema. Eu tenho que me alimentar de carne crua na competição aí, então mais que eu não queira, né? Estou muito suado, eu tenho essa vontade e eu preciso também, por necessidade. Então eu arranco e com um pedaço. Eu vou dizer que você arranca o pedaço do braço. Você fica de joelho e começa a comer ele. Pera, você explica isso ou não? Você simplesmente chega lá e já começa não, a comer. Não, eu como, não. Dependendo eu do que como... você começa a fazer, mano. Não, eu cuxo baixo na grade ainda. Assim. Ah, é, vai morrer esse dragão, vai virar comida. Agora. Não tem um vidinho lá dentro, tá? Agora eu estou tranquilo. Eu até faço um comentário pra dar um caraca, eu não sabia que essas lagartixas eram tipo cobra ou iguana, sei lá, comem a porcaria dos ratinhos. O dragão já comeu lá. Caraca. É. Eu olho assim pra ele, velho, na moral, eu fico.
tendendo a atacar ele, mas eu tento me segurar. Eu vou fazer o seguinte. Eu agradeço a vocês. Eu não vou falar que eu devo a minha vida, mas eu agradeço. Ô Negra, você tá com a boca cheia assim. Obrigado. Eu tô com fome. Começa um pedacinho tá comendo o dedo. Você gosta pra unha fora do carro. Eu tava com muita fome. Vocês olham pra mão do Necron, você vê que ele tá com as unhas tudo. E tipo, as unhas que estavam esticadas, que cortaram o peito do selvagem 1.1, começa a se retrair assim, de uma forma muito bizarra e sobrenatural. Os dentes do Necron, que estavam tudo avantajados, o dragão já tem dente avantajado, né? Mas vocês percebem que as presas do Necron, as caninas ali, as duas estão tipo pra fora da boca, como se tivesse uma visão meio bestial. Aí quando ele começa a comer essas partes carnívoras, Necron, vocês percebem assim, olhando pra ele, que a mão dele começa a voltar ao normal e o dente também. Continua o roleplay aí pra vocês vão fazer. Comecei a tarcando? Na mesma hora eu saco a espada, aponto pra ele, falando baixo: o que é você, criatura? Do inferno. Por incrível que pareça, eu sou um paladino. Não sei não, tá bom. Nossa, cara, não é que fala que ele é um paladino, ele fica, o baradão fica no mínimo perplexo. Deixa que eu toque assim no ombro do baradão e falo: baradão, o Ivern não queria comer a gente. Ele é a mesma coisa. Aí eu curo, não, não só pra ele que realmente minha intenção não, que eu sou um paladino, eu curo 5 pontos de vida com a minha habilidade lá de curar. Você mesmo cura? Isso. Ok. Pronto. Eu olho pra ele. Você sabe que sou paladino. Eu olho pra ele e falo: bem, isso está muito mal contado, mas precisamos investigar esse local e sua ajuda seria bem-vinda. Mestre, no caso, o Necron, ele está com armas, essas coisas, ou não? Ele está sem nada. Não, ele está só com um pano. Não. Um pano tipo, um pano de trapo, não tem nada. Tudo uma outra pilha. Eu pego aquela lança ali, tá? Já que eu tô mais normal, aí de repente eu vou ficar sem garra, aí não sei. Beleza. Eu pego aquela lança ali. A lança é uma lança 1.8 de dano, né? É uma lança normal com ponta e aço de madeira. Jogadores, a cena não é que acabou. A cena tá nessa situação, que era uma ação mais ativa de vocês. Vocês estão no meio de uma cena de conflito. Eu joguei o Percept e tirei 9, senão já a coisa tá em outra situação. Vai. Ô Lagartixa, faz o seguinte. Eu tô falando isso. Lagartixa, faz o seguinte. Pega a armadura desse maluco aí, bota aí, finge que você... Vai ser difícil, mas finge que você é um... Não, você cara, também é um selvagem. Um draconato. Joga por cima. Joga, ele não vai passar, ele não vai passar batido. O tempo da dúvida é o tempo do meu ataque. Aí eu quero pegar os. Eu mando ele pegar o corpo que ele comeu, tá ligado? Manda esconder aí, eu vou pegar o outro, sabe? Vou me sujar todo. Eu pego e jogo, sei lá, aqui na árvore, tá ligado? Lá atrás. Boto lá esse daqui. Mas gente, tô contando aí, o turno. Ouviu? Um turno acabou, 2 turnos, segundo turno. Vamos lá. Eu falo assim, temos que ver o que tem ali, Draconato. Eu ouvi pra ele, Draconato, quantas pessoas tem aqui? E onde devemos ir? Você parece estar aqui já há algum tempo. Eu tô aqui, mas... fui sequestrado o que, e... O que o Necron sabe é assim, é que aqui eles comem aqui... Aqui é uma casa nata, né? Aqui nessa entrada é onde que o Necron sempre via muito movimento de entrar e sair. Então, pode deduzir que seja uma entrada para alguma coisa, né? O Necron percebeu já que aqui era estábulo de cavalos, né? E o Necron sabe que nas torres tem vigias que circulam ao redor do castelo, né? Da morada, né? E o Neco também lembra que ele viu no fim da tarde sair uma caravana de 20 cavaleiros. Isso já faz algum tempo. Uma pergunta. Quando a gente passou por ali pelo estábulo, tinha cavalo lá? Não.
O que vocês vieram fazer aqui? Creio que devemos... devemos, então, entrar aqui. Vamos todos tentar... ir da maneira mais... mais... silenciosa possível para podermos não ser percebidos. Sim. Impossível sem ser percebido. Só vamos deixar esses corpos escondidos aí. Eu já falei no caso da primeira ação, então arranca eles daí. Eu já tô já. Eu vou investigar esse corpo aqui, ver se tem alguma coisa. Você investigou ele? Não, você percebe que ele tem. Nem precisa jogar, ele tem um saco de 3 moedas de prata, tem um saco de bolinha de gude, com funda. Uma espada e uma espada curta, que é a lança, e uma lança que ele largou no chão também. Vou pegar a bolinha de gude. O saco de bolinha de gude tem 18 bolinhas de gude e tem uma funda para lançar. Pra outras coisas. Só pra entender, vocês vieram resgatar alguém ou vocês estão querendo sair daqui? Viemos resgatar o pessoal de bandido. A gente veio brincar de herói, parceiro. Saíram 20 cavaleiros. Saíram 20 cavaleiros aqui, deve voltar logo mais, eu acho, hein? E as torres estão sendo vigiadas, hein? Então, vamos procurar. Eles devem estar em um local mais escondido aqui, por exemplo. Vamos tentar resgatá-los e depois podemos escalar as muralhas para sair daqui. Beleza, gente. A gente vai fechando em ser a gravação do episódio de hoje. Parabéns, jogadores de mod de interpretação. Já encontraram um Dragonato com fome, com vontade de comer. O Shen achou umas bolicas aí pra se divertir, né? E o grupo já decidiu entrar no buraco. Vamos ver o que vai acontecer nos próximos episódios aí da escalada da guerra. Alguém quer falar alguma coisa dessa situação meio bizarra aí de hoje? Eu fui assim, cara. Um mato, outro vigia. Eu nunca vi um Draconato lobisomem. Nem eu. Eu tentei achar alguma coisa parecida, mas não deu, não. É um dragão virando lobisomem. Será que ele tem pelo se ele virar dragão mesmo? Vai ficar tipo um dragãozão com pelo, tá ligado? Não. Fica a dúvida aí. Lembrando que hoje foi um episódio mais de roleplay para encontrar o jogador, né? No episódio 19 o pessoal já começa a entrar na câmara de chama descontrolada, né? E damos sequência à história. Jogadores, obrigado pela presença. Se estiver vendo nosso episódio aí, temos várias mesas da XMRPG. Escolha o melhor episódio, escolha a mesa que você mais gosta e curta a aventura. Obrigado, jogadores, até a próxima, hein? XMRPG com vocês. Sobrevivam. Que bad. Pô, cheio de cara lá e o tiro percepto novo. Tá, mano. É, mano, eu acho que seria da hora se a gente matasse todos os vizinhos, matava todos.